Leite tá no topo e os bicos se mordem. Mata esse cara no Detroit. Leite tá no topo e os bicos se mordem. Mata esse cara no Detroit. Vai matar ele, cara. Isso é leite, cara. Hoje eu tô nos dias de provar pra mim que eu posso ser mais MC, que eu posso ir adiante, passar pra outra fase e tirar um MC qualquer da minha chave. Porque você vai ver, nada hoje é difícil. E pra mim, mano, nada vai ser impossível. Porque você é irredutível. E quando eu tô incomparável, você não vai chegar no meu nível. Só que cê fica pra trás, MC qualquer. Qualquer coisa que eu faço, cê não faz. Sabe qual que é a diferença, meu parceiro? Metade do que eu faço vale mais do que o seu inteiro. Agora ela quer pra boa, pra provar pra si. Na verdade, mano, que cê é um MC. A nossa diferença é que eu vou te reduzir. Não vou provar que eu sou MC. Eu sou desde que eu nasci. Pode passar que isso é diferente. Por isso que agora, mano, cê não vai adiante. Eu tô falando de você, prova pra si mesmo. Se não acredita em si, como cê vai ter uma chance? Cala a boca que você já vai de boia. Inimigo sou eu mesmo, meu inimigo não é a Naya. Sabe qual que é a parada? Eu tenho pena. Na verdade não, meu inimigo é só o sistema. Cê tá certo, eu vou falar na sessão. Eu não sou seu inimigo, inimigo é só dicção. Porque parceiro, tá ruim da parada. Como eu vou responder se eu nem entendo o que cê fala? Mesmo cê entendeu o que eu falo, te mando tomar no cu. Aê! É qualquer coisa. E eu mando já vira, rima louca. Ai, balala, bululu, MC inconsequente. Eu não mando cê tomar no... vai tomar na sua mente. Toma resposta diferente, ó, seu arrombado. Cê vai ver como se faz um bom improvisado. Um bom improvisado, sensacional. O seu bom improvisado deixando a semifinal. Aê, porque eu sou mais surreal. E mandando tu tomar no cu, eu tô a caminho da final. Eita porra. Aí, insultos perversos, hein, parceiro? Vamos ver qual que é a fita. Então, só uma, sai com vontade. Barulho quem gostou das rimas de Naya! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Mitolas! Mitolas 1-0, mas ali tá perdido, sabe por quê? Porque tudo que volta! Então volta você com a mão pra cima, você mandar, se você acredita, no terceiro round. Eu acredito que você deve levantar a mão. Tem maldade, isso daqui. Vem com nós. É uma cultura que depende de vocês. Se vocês não levantam a mão, o bagulho não funciona. E aí, DJ AD? Você conseguiu entender? É assim, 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 assim. Conseguiu entender? O que esse cara tá falando? Se ninguém entendeu, eu vou ter que explicar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Conseguiu entender? O que esse cara tá falando? Se ninguém conseguiu, mano, eu vou ter que explicar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Oh, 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 oh. Cê sabe, né, meu mano, que agora eu vou matar. Eu só paro e falo um pouco pro cachorrinho passar. Mas é o caramelo, mas esse não é o magrão. Porque o magrão faz a pela improvisação. Sabe qual que é a fita? Ele é o ano, ano, é o. Só que na leste cê perde para o tal do gargamel. Agora vai virar um pouco a derrota. Ei, 3, 2, 1, pra você ver como que você é idiota, parceiro. Hoje fica na base. Até o cachorro passa aqui do lado. Só o Mitolas não passa de fase. Mas tá ligado que é diferente. Por isso mesmo, rima mó paia. É o Edel, é o foda do magrão. Você é ruim, então perde pra Naya. Cê tá ligado, não adianta, meu filho. Hoje cê vai perder. Vai tomar couro, cê toma pipoca, pavor. O ataque de posta, então cê fica no choro. Toma a resposta que você merece. Pra finalizar que você não sabe. Cê tá gesticulando porque rima mesmo, você nunca tá mandando e perde nessa fase. Na verdade eu tô gesticulando porque nada daquilo que você disse para mim é relevante. Revolta do cachorro, revolta dos caramelos que tô batendo na meia e ainda bijando no entrante. Relaxa que eu já volto, mas sabe, né, meu mano, que o bagulho eu te explico. Fala pra caralho que meu pistolinho é bosta, só que manda decorada e não tá zero de improviso. Ele é a revolta dos cachorros, eu sou tipo o César, por isso mesmo que cê vai perder na linha. Hoje é a revolta dos cachorros.
cachorro não tá rimando nada, então perde pra revolta da carrocinha. Cê tá ligado? Hoje cê sai preso na coleira e ainda engateando. Ele tá falando que o cachorro é brabão, sai na minha frente cê vira bichano. Não, não é bichano não, meu Deus do céu, agora mano, você não beijou da dame. Sabe qual que é a diferença? Esse pitbull é brabo, exceto no colo da madame. Aê, e agora nesse free, eu vou te mostrar qual que é minha rima improvisada. Ela é brabão do tamanho do pitbull, só que até do portão esse cachorro não faz nada. Senta no colo da madame, não era ele que era o caramelo lá da quebrada. Ele senta no colo da madame, só da sua mãe que sente debaixo da saia. Você tá ligado? É bem diferente, e é por isso mesmo que você perde na ironia. Ele tá falando que é cachorro de madame, eu sou pitbull, é cachorro de correria. Não, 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 o tema próprio, ela é pitbull, é cachorro de laboratório. E outra coisa que eu te digo na improvisada, não fale de mamãe, porque mamãe é sagrada. Pode pá, e eu sei, porque eu sou uma, eu ensinei. Agora cê sabe que essa é a batida, é correria que nós manda na vida. Vamos lá, hein? Não ouve? Sem manifestações coletivas, eu quero ver se está buscando ou não está buscando na parada. Então, macha, vamos pra votação, porque o bagulho é rápido e rasteiro da forma que aconteceu. Mitolas que começou, então, muito barulho, quem gostou das rimas de Mitolas, né? Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Naya. Não tá querendo passar, não, tio. Ele ganhou o primeiro, certo? É, passa se ideia. Vocês acham que eu ganhei o segundo, vocês têm que puxar o terceiro, gente. Como é que puxa? Como é que puxa? Da próxima vez, naturalmente, tão natural quanto a luz, entendeu? Papai, tem que vir já, não tem que ficar dando orelhada. Não gosto, mas é mó da hora. Vocês já sabem que fica de orelhada, tio. Levanta a mão! Vocês estão em batalha já de uma cota, já sabe como é que é o procedimento. Quem é o nosso vácuo tá louco? E aí, gente? E começa. Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual que você vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer, Mitola, você vai perder, é melhor você ficar calminho. Ele tá dançando, ele tá balançando, mas você não ganha de mim nem no passinho. Porque você sabe, eu mando minha rima, esse cara é fraco, minha rima é bela. Só não adianta você vir mandar passinho, você vai perder na rima que você é base de favela. Eu vou mandar um passinho, passe do Romano, minha rima é bacana. Eu vou mandar no passinho do Romano, eu bati na Naya, você é Romana. Ai, me desculpa na suave, esse trocadilho me entendeu, entendeu. Só que você não percebeu, me desculpa. Você foi, e no final esse erro não é meu. Eu sou Romana, a apresentadora. Então já fica calmo e não me teste, já que hoje eu sou a apresentadora. Você já perdeu, Naya, é dona da Leste. Cala a boca, seu otário. Você vai vendo como se faz a batida. Você vai fazer o passinho do Romano, eu vou fazer o passinho do Sem Saída. Ela quer falar que é a dona da Leste. Essa nossa nossa que freestyle que não é vagabundo. Agora, mano, de verdade eu vou mostrar que eu tenho mestre, que eu tenho flow e conteúdo. A dona da Leste é a dona da Leste. Desculpa, mas eu peço para me ler adjunto. Vamos explicar para essa idiota que a batalha não é de uma batalha de todo mundo. Isso mesmo, como você sabe, você vai perder. A batalha é de todo mundo que tá aqui. Só que você não sabe fazer uma rima pé. Eu já conheço o papo de MC, que nunca sabe fazer o caminho. Eu ataquei foi você, cê não gostou? Aí chama seus amiguinhos. Cala sua boca de verdade, que agora na batalha eu não chamo meu amiguinho. Sua derrota tá sem gás, eu chamei meu amiguinho. Corote não é dolinho. E outra coisa que eu falo agora pra garota, que o bagulho que ela não entendeu, e agora a rima mais ganha. Realmente fala de apresentadora, tipo esse rap bosta, eu prefiro a Romana. Pode preferir, porque ela é uma mina foda e braba. Só que você tá entendendo agora como que eu mato esse cara na quebrada. Com corote eu vou lavar o seu sangue, essas feridas pra você entender. Que pra você não descer uma mina, outra você não tem que desmerecer. Realmente eu não tô desmerecendo.
pontos, agora eu estouro o champanhe. Como que no fim eu tô desmerecendo, se no round passado eu ainda venci minha mãe? E outra coisa que eu falo pra você, porque comigo você não compete. Falar de coladinho, joga futebol, nina, porque eu tô te atropelando com meu chevette. Eu também vou e não deixo ser sua mãe. Sinceramente, eu sigo no trilho. É que você é um péssimo MC, mas você deve ter sido com o filho. Só que pra mim não adianta, parceiro, por isso mesmo eu falo com amor. Pra sua mãe você foi um bom filho, aqui na Leste é um ruim rimador. Ela tá grávida, será que vai dar ser um MC? Se eu tô ganhando dele de você, dá pra eu considerar que eu passei de um demontri? Eu só tô zoando, tá ligado, mano? Agora me acompanha, falando das nossas coroas que fizeram um bom trampo, eu tenho certeza absoluta que você vai ser uma foda mãe. Foda, MC, você é uma foda, mãe. Hoje você é um foda apresentador. Você é um foda amigo. É nóis. Vamos aí? Palmas pra essa batalha. Muito barulho pra essa batalha, caralho! Obrigado! Vamos só, uma só, e com aquela vontade máxima do fundo do pâncreas. Barulho que gostou das rimas de Naya! Diferentemente, mandei logo no Tio Parque, pai. Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Mitolas. Com um só e com vontade. Mão? Então mão direto, vamos de mão, pai. Levanta uma mão só aí, pode ser esquerda, direita, pronto, seu cotoco. Quem gostou das rimas de Naya, por favor. É isso, acho que dá pra ver o visual, pá. Pode abaixar. Mão, quem gostou das rimas de Mitolas. Visual. Naya para...